Olá, meu nome é Júlio e eu tô fazendo uma viagem de Kombi, uma Kombi Home, uma Motorhome, minha casinha. E hoje eu estou no município de Ponta Linda. Acabei de chegar aqui em Ponta Linda, ali é o portal da cidade. E essa aqui é a minha atual residência, minha casa, minha Kombi, estacionada na entrada da cidade. Não conheço nada aqui ainda. Acabei de chegar ali, ó, da rodovia. Tô vindo de Jales e parei aqui, ó, Ponta Linda. Vou fazer uma foto aqui, ó. Vai estar lá no Instagram, é o Viajor. Seja bem-vindo ao meu canal. Vamos conhecer essa cidade aqui. Vou falar um pouco do meu dia a dia também. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Tô fazendo uma viagem por todo o estado de São Paulo. Bora entrar nessa cidade em Ponta Linda. Vamos lá conhecer a cidade, dar uma volta, ver o que tem. Não sei se eu vou dormir aqui, pensando. Mas vamos ver o que tem aí para dentro. Aí a gente decide se fica ou não fica. Bom, tô aqui no centro de Ponta Linda. Aqui, ó, Praça Matriz de Ponta Linda, Igreja Matriz de Ponta Linda. Tem uns mercadinhos e tal, uma lotérica, tem uns comércios. É bem pequeno aqui, bem tranquilo, né? E aí eu tô decidindo ainda se fico aqui ou não. Não tô muito afim de ficar aqui, porque senão vou demorar demais para terminar essa viagem por todo o estado de São Paulo, né? E aqui próximo já tem Araçatuba, que tem uma prainha lá de Araçatuba. Então, tô pensando em ir direto pra prainha. O problema também é o combustível, que aí eu fico rodando. E preciso entrar uma grana. Fazer umas fotinhas de drone. Vender as camisetas é o Viajor, pessoal. Eu vendo essas camisetas aqui pra custear minha viagem e tudo. Porque ainda o canal do YouTube aqui não tá monetizado, não tem... Meu sonho é que esse canal aqui monetize, né? Precisa ter bastante seguidor pra começar a gerar uma renda. Porque aí eu consigo ir mostrando vários lugares, tudo, ir pros lugares turísticos, né? Meu sonho é ir até os Estados Unidos viajando, não sei se com a Kombi e tal. Hoje de manhã show, nada a ver com nada, né? Já mudando de assunto, é que bateu um vento aqui, aí eu de manhã choveu, então não carregou muito minha bateria. E como eu tô parado aqui debaixo do sol, eu sei que tá carregando a bateria, então eu fico mais sossegado também de ficar parado. Eu vou fazer um almoço, a Kombi lá, ó, na praça. Vamos mostrar a praça aqui, né, pô? Vocês não conhecem Ponta Linda? Eu parei aqui a Kombi. E aqui é a igreja, praça, igreja. Olha, praça, tem o coreto ali e tal. Igreja. Bem sossegado. Ó, a Kombi aqui no sol tá carregando a bateria. E aí, acho que eu vou almoçar, fazer um almoço aqui e tal. Depois eu vou pegar a estrada mesmo. Bom, é isso mesmo, aqui Ponta Linda não tem muita coisa, não tem muita coisa para fazer, tudo, eu vou passar no supermercado, fazer uma comprinha e seguir viagem. Bom, fiz o seguinte, ó, não achei um lugar legal ali na cidade, aqui em Ponta Linda, aí peguei assim um pouquinho da rodovia, tinha esse posto de gasolina, passei aqui, ó, tem um lugar gostoso, arborizado, os pés de manga. Tem bastante manga aqui, inclusive eu acho que vai dar para comer umas mangas. E tem chuveiro, tudo aqui. Eu vou pousar no posto de gasolina hoje. Não, fiz algumas vezes, não foram poucas, mas também não tem muito costume de ficar dormindo em posto, não. Eu gosto de ir pracinha de cidade, ficar perto de uma praça pública, assim, porque aí você fica vendo o movimento da cidade, conhecendo mais a cidade. Mas o posto de gasolina ajuda muito, então vou pousar aqui no posto de gasolina. Aí, ó, posto
Cavassani, posto Cavassani. Fica na beira da rodovia. Tem, ó, esses pés de manga, tem bastante vaga aqui, bastante lugar. Bem tranquilo. Vou pousar aqui, ó, dormir aqui. E agora tá começando um vendaval e chegou uma chuva estranha, um vento, raio. Já já isso aqui vai estar um pé d'água. Olha lá, falei que ia chover. É isso, quando chove a gente fica aqui, ó, na Kombi, sossegado, esperando a chuva passar. Bom, vamos lá. A coisa está complicada aqui essa semana. Os caminhoneiros estão parando porque não está aceitando as eleições e tal, não sei o que e tal. As paralisações aí pelas rodovias. Então, tô meio com medo de pegar a estrada, sair e chegar ali na frente e ter uma paralisação, né? Mas parece que tá tudo normalizado aqui para onde eu tô indo. Tô indo sentido Auriflama. E é isso, saindo daqui de Ponta Linda, Ponta Linda. E esse foi o vídeo de hoje, vídeo simples, tranquilo, mas para registrar minha passagem por Ponta Linda. Auriflama é para onde eu tô indo. E é isso aí. Obrigado se você for daqui da cidade de Ponta Linda, se inscreva nesse canal, vem comigo para dentro dessa Kombi aqui, ó, e vamos conhecer o estado de São Paulo junto comigo. Me ajuda a crescer esse canal aí, mostrando as atrações turísticas, curiosidades aí do nosso estado aqui de São Paulo. E essa viagem não para não, viu? Eu pretendo ir longe com esse carro aqui, ou até os Estados Unidos estou pretendendo ir. Mas eu preciso da ajuda de vocês. Então se inscreva nesse canal e até o próximo vídeo.